Voltei, voltei, voltei. Tive que reiniciar aqui, não sei, tava bugado. Sei lá o que que houve.
Já eu começo, daqui a pouco. Eu começo. Salve, salve, Diegão. Boa noite, rapaziada. Salve. Demorei aí, mano. Foi mal. Passo. Precisa mandar o convite, mano? Acho que precisa, hein? Ei, tá carregando aqui.
criando lobby aqui. Desde o começo, no difícil? Não, eu tenho que começar de novo. Tá zoado. Beleza. É, pessoal, vai de Jack? Ai, velho. Não acredito que eu fiz isso. Você trocou, eu acho que você destrocou antes. Não, você destrocou. Faltando uns. Ah, tá. Ah, eu quero escolher a Kate de novo, pô. Vem com a Kate. Kate Diaz. O vento tá atrapalhando aí, Diego? Não, tá de boa. Tá não. Kate Perry. Kate. No começo ela aparece, mas é a máquina. O jogo tá baixo, né? Anteriormente em Gears. Sim. Costumávamos proteger acampamentos da CGO. Agora vamos invadir. Invadir quatro. Era só para forasteiros. Tenente, você andou ocupado. Olha, nosso vilarejo não tem energia há semanas. Precisamos desse forjador. Não tô nem aí pra esse maldito forjador. Você andou sequestrando meu pessoal. O que aconteceu? Versão curta da história? A CGO tá chegando. Droga, vocês prometeram roubar aquele forjador sem provocar a Jean. Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jean nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queira dizer. Levem o forjador pra central elétrica e instalem o inversor. Você sabe que a Jean vai voltar, né? Precisamos ir embora agora. Mãe! Kate, escuta. Você tem que se esconder e depois tem que correr. Mãe! Olha, você sabe tão bem quanto eu que ele pode ajudar. Nosso vilarejo foi atacado. E minha mãe foi capturada. Capturada? Pai, o senhor precisa olhar isso. Merda. Ah, pessoal. Achei que tinha dito que não estava fugindo da CGO. Essa afirmação não foi totalmente precisa. Temos que passar por aqui forte para chegar à mina de Osmo abandonada do outro lado. Porque a CGO jogou milhares de corpos de locuste lá dentro da guerra. Pô, vai continuar certinho a história, então, né, mano? Estilo Halo mesmo. Nossa, Halo é desse jeito, velho. Acaba um, vem outro. Nossa. Esse segue. Aconteceu no final do 4. Pai, no 4 eu achei que o Phoenix tinha morrido, cara. Você é louco. Estaríamos por conta. Ah, eu sabia que não ia morrer, né? Já... Ah, é. Nossa, deu um frio na barriga, mano. De verdade, eu não, apesar de eu não ter jogado o 4, eu não fiquei vendo a história pelo YouTube, sabe? Tudo referente a Gears eu não lia. Umas 3 ou 4 vezes de ficar aqui, deu vontade de falar, ah, mas isso aí. Ah, eu me lembro, nossa, você não jogou 5, não posso falar. Você vai ver agora. Você vai ver várias vezes agora, você vai, pô, mas isso aqui tem a ver com o 5. Você vai encaixar onde? Olha essa cena que eu te falei que eu tinha spoiler. Uhum. Pode crer. Eu já tinha visto. Aham. Eu estava na rede deles. Toda essa maldita colmeia. Tá tudo conectado. Loucura, nunca morreu, James. Kate, a sua mãe, ela está viva. Onde ela está? E não está sendo tratada como os outros. Não está no casulo. É a mãe dela.
Xbox Games Studios e Coalition Presents. The Coalition. E aí, Dragon Hell, beleza, mano? Tô tranquilo. Dragon Hell. Vai, Phil. Multiplayer designer Ryan, alguma coisa. Art Director Ryan Beck. Michel Cromossomo. Glóbulos brancos ficando vermelho. Nossa. Ficando tudo mal pouco. K 60, hein? Eita, nós. Aí sim. Minha TV 1080p chega, chora. Não chega nem perto do 4K. Mas tá bom. Problema não. Só essa água, bicho, parece verdade. Água não, sangue. Kate, como que você foi parar aí, filho? Isso aí acontece com quem fuma, é verdade. Fica tudo preto. É branquinho, fica tudo maconha sangue. Também, viu? A Kate, uma maconha faz mal. Ela mal consegue abrir os próprios olhos. Tá achando que maconha é erva dando solo? Vai. Ela vai estar pronta. Por isso que não pode usar erva, tem que ir direto pro crack já, que é melhor. É, João. Já vai pro. Mas com coisa. Skunk logo. Já, um usa uma vez só, já morre. Começa com coisa pesada já. Coisa ruim, skunk, escutar calypso, latido também. Começou assim já. Qualquer um dos três tem o mesmo efeito. Me leva, que eu te. Ô, latido é massa, velho. Eu gosto. É. Ah, antigamente as 90 era legal, mano. Só esse também. Nossa, que eu cantei. Quando foi a última vez que dormiu? Ontem à noite. Dormi uns 8 ou 9 minutos. Pesadelos? Não, sonho com a minha mãe mesmo. Isso melhora? Latino nos anos 90 tinha assim, é muito banda. Tinha o Dominó que fazia sucesso. Tinha o Vini. Nasceu. No mesmo estilo. Nossa, o Vini era massa. Mexe a cadeira. Fomos famosos por causa da tiazinha. Beleza, vamos ver isso aqui. Nossa, verdade. Vamos lá, se prepara pra descer. Tá, velho, continua assim mesmo, do mesmo esquema. Pai do céu. Ele é só medicinal. Se joga aqui, vai. Com certeza você é que não. Del, eu tô bem, ok? Ah, é claro que tá. Você tem que se amarrar, gente, senão você vai. Merda. Valeu, Del. Sam, a gente tá indo. Estamos a postos aqui em cima. Até mais tarde. Ei, ei, você vem? Um esporte radical. Beleza, controle, vamos entrar. Você jogou o tutorial, né? O... Eu tenho o nome. Joguei. Você viu, né? Que a execução é. Aham, né? Vi. A coisa já tá feia do jeito. Nossa. Que tá. O que a Jim não vê, o coração não sente. É a minha decisão, beleza? Se a primeira-ministra não curtir, ela briga comigo. Tenho quase certeza de que vai. Só diga onde é, controle. Eu vou tentar, mas olha. Deixa você ir na frente, vai. Já fiz até um pedaço? É, isso é meio evidente. Deixa assim na frente. Tá. E segundo suas informações, um dos filhos ainda está intacto, né? É, até onde eles sabem. Só levo o David para uma sala de controle funcional. Ele cuida do lançamento.
Caraca, tá bonito o jogo, hein, velho. Meu Deus. Cara, olha o que é 60 FPS, cara. Olha isso, mexendo, mano. Você tá no X, tá mais bonito ainda. Eu que tô no Fat já tá bonito, imagina no X. Tô no... Rapaz, olha, velho. Você mexendo tudo, cara. Ah, tem uma arma, tem uma Botox. Nossa. O Botox é boa, hein, cadê? Tá aí, não é na frente, falta. Olha pra ele em cima? É, tem que subir, né? Ah, tá. Agora. Esquerda. Mas tem coletável aqui, não? Tem, pra caralho. Você vai ver agora com o tempo você vai indo. Galança, né? Caralho, bicho, o que, que é isso? Opa! Eu achei incoletável. Colecionável encontrada. Sim, tava no chão aí? Não, mas tava ali do lado, ali numa descidinha. Alguns eu ainda lembro, mas tem, eu deixei um monte pra trás. Pra melhor. De dois o cara consegue abranger uma. Limpar meio, fazer uma varredura melhor. Pegando um pouco do vento. E podemos chutar o suor da órbita. Merda! Cuidado! O que é isso? Pariu! Como você revista um lugar caindo aos pedaços? Com rapidez. Vamos, podemos usar a borda. Vamos correr! O plano do Bert de lançar o satélite daqui parece meio... Bom, planos precários são meio que a especialidade do Baird. Como o Baird soube que eles tinham um satélite do martelo aqui? Meu pai, antes de morrer, me contou alguns segredos da CGO pro Baird. E essa ilha tem vários deles. Isso pode ser útil. O Dave, consegue pegar? Você chutou? Não. Esse aqui sim. Quem que pega ali? Você mira e aperta o X, que daí o boneco pega pra você. Você mira lá no olho e aperta com o X. Entendeu. Ele vai pegar. Ele larga na tua frente onde você tá. Munição. Dave, pega. Sim. Que massa, velho. Ficou bom. Esse aqui dá pra jogar de três, com dois caras controlando e um controlando esse bonequinho. Aí, corpos na área. Esse legal. Cientistas, pelo visto. Não fizemos uma busca total após a guerra. Esse, é que ele tem muita. É, você tem que olhar muito em cima aqui do. De guarda-roupa, de lugar assim, que tem muitas vezes munição, coisa, daí você pede pra ele pegar. Você vem em cima da cama, essas coisas. É uma munição, coletável não, é munição mesmo, só tem escondido, assim. Depois mais pra frente tem outras coisas que você vai aprender agora. Vou falar.
Serra. Ok, conseguimos. Espera, esse é dos grandes. Susto. Meu amigo. Que jogo massa, hein? Ah, tá bom. O pessoal que tá jogando no X tá falando que tá um dos melhores que tem gráfico da história. Dave, manda a pulsação pra ver o que tá rolando. Ah, olha eles aí. Deixa você ir lá nele, vai lá. Você tem um plano? Eu cuido desse. Ele viu, procurem abrigo. Acabei com eles. Terreno elevado à esquerda. Flanqueiem. Mais drones. Rapaz, ficou mais difícil segurar o recuo da arma, né? Uhum. Merda. Tá bom, Condor no ar. Me avisa se precisar de reforços. Olha que da hora, mano. Dá pra criar cubo agora. Vai, a gente tem que achar um dos seus. Sim, você cria. Se é que o Swarm não destruiu todos. Ele tá muito mais difícil atirar nesse aqui. 4. Percebi, não. A arma não pode sentar o dedo mais não, velho. Tem que ficar controlando. Entendido. Granada. Oh, deixa eu conseguir mirar aqui. Vou pegar. Ah, agora cabe mais bala na Rambrust. Olha, 500 balas, mano. Uhum. Mas era 210, né? Você lembra? 210. Ui, 540. Caralho. Muito bom. Vamos ver se ela, como é que ela... O recuo dela era ruim. Vamos ver. É. Tá bom, velho. Quanto foi que tem granada? Eu peguei. Ah, tá. Eu tava assim. E aqui cabe 4 granadas. Verdade que eu... Vou pegar aqui. Deixa eu me ajeitar. Minha Kate já tá panguando já, né? Eu tô bem, Del. Vamos terminar logo isso. Só pra mostrar. Você não tá legal. Vou viver. Muitas colmeias ativas e cemitérios em fase de eclosão por toda parte. Por isso que tem que ativar o martelo da Aurora. Tomara que a Jean concorde. Ah!
Tracy! Mas que susto, bicho, os caras caem na frente. Ah, ele tá caído aqui. Essa Hammer Bust, que se você segurar ela, ela atira tudo, né? Antes lá no 4 você tinha que apertar, ela dava 2 tiros e tinha que apertar de novo. E não, aqui segurar ela dá rajada. É verdade. Rajada de 2 e não, mas dá. É, e o recoil dela é... Achamos um dos pra segurar. Uhum. Gostei dessa arma aqui, velho. Ficou boa. Porque ela era ruimzinha, assim. A gente pegava ela só pra ficar sem bala, mano. Quando subirmos esse satélite do martelo, podemos acabar de... Nossa, você lembra desses bichinhos? Ideia, colega. Controle desligando. De quem? Esses bichinhos. Esses casulinhos, tá lembrando? Ah, dá pra quebrar? Esse eu acho que não dá. Entendi. Dá sim. Não consegui quebrar. A Lancer eu não consegui. Aperta o B. Esse aqui não tá pegando. Ah, por isso. Estourou e já fiquei todo sujo de... cocô de... de bicho. Tripa de bicho. Que merda. Nem sei. Essa base está toda detonada e não tem como atravessar. Então vamos nos dividir. Peguem a direita, eu e o Marcos pegamos a esquerda. Boa ideia. Toma cuidado. Tem certeza disso? Perfilos, dois caminhos. Tem uma ideia melhor? Ixi, travou aqui. Ah, não, Horto. Nada, que ele deixou eu e você junto. Mas era diferente, né? Uhum. Era um pra cada lado. É. É, como é que chama o... É, se mira e aperta o X. Ah. Você tá na frente. Uma armor. Vê que arma é essa. Lancer retro. Você que gosta, né? Ah, adoro. Nossa. Não tiver lancer retro, nem jogo. Melhor que nada. JD, escotilha. Desce lá. JD. Parece algum tipo de túnel de exaustão. Mas é de um silo. Só tem um jeito de descobrir. Nossa. Voltou. Nossa, bem pouco. Uhum. Nossa, caiu atrás.
Ai, minha bala tava acabando já. A minha acabou, tô com 17 só do Hammer Boost. Tive que pegar a lança aí. Tá bom, essa comporta é a nossa saída. Dave, abri. Cara, quer saber? Se querem transformar isso aqui numa colmeia, que seja. É uma ilha isolada, centenas de quilômetros da costa. Aham, vamos garantir isso depois que a gente se mandar. Para ter essas honras. Faça as honras, vai na frente. Vamos achar o maldito seu. Ih, vou assustar, quer ver? Não. Ai! Deixa você escorregar na frente. Alô? O que que tem aqui? Hammer Boost. Segura ele teu mirar inimigo, pressione R para marcá-lo assim que o combate iniciar. Seu esquadrão priorizar. Ah, que da hora. Metade já foi. Quer falar? Nossa! O bom que você tá em cover aqui, ó, não sei se você percebeu, se você mirar na arma no chão lá na frente, o cara busca pra ti se tiver munição. Da hora! Olha lá, eu mandei ele buscar munição lá pra mim, eu tô no cover aqui atrás. Ele vai lá e te larga aqui. Ó. Tem mais pra frente, nossa, mas... salva a vida, cara. Nossa! Só um tirinho pra ele acordar. Deixa eu jogar fora essa Lancer Retro aqui, Deus me livre. Tem um bom shot ali, não sei se você gosta. Tiro grande. Não, vou ficar de Hammer Boost. Ah, isso não é bom! Nossa! Parece morto pra mim. Foi.
munição aqui na esquerda, se você quiser, que onde eu tô. Você quer? Não, tô cheio. Então vou pegar. O saco de pendurado. Arma no teto não tem. Louco? Munições. Buscando você. Vocês dois sigam em frente. Entendido. Cuidado, Swarm. Olha o que você quer. Reforço. Nossa, quase foi. Tem que tomar decisões, não é nem seu forte. Vou tomar aqui sua ajuda. Ah, eu caí. Me ajudem aqui! Ah, vai me executar. Ah, vai me executar. Ai. Ah, vai me executar. Ah, meu Deus. Do tempo. Caralho, foi difícil matar esse bicho, velho. Joguei as granadas dele, nem sentiu, mano, você viu? Tem que só na hora. Agora que abre o peito, né? Pode crer. Na hora que abre o peito dele, tem que meter ele na porrada. Caí de novo, que legal. Ei, parece que o dano é igual, cara. Ah, você executado. Ah, não consegui, isso aí. Não, tô caído ainda, tô caído ainda. Ô, louco! Ah, eu sei que eu tô. Vou ficar em outro lugar. Ah, aqui eu tô caindo muito fácil. Apertei X. Apertei X, cara, foi mal.
Cuidado, Swarm! Exterminado! O cara correndo igual um louco. Hein, Diego, eu tenho a impressão que o dano é igual, velho. Ele tá aberto ou fechado, hein? O Condor tá bem próximo da Rebel. Beleza, moleque. Reforços a caminho. Tem Guardians e DR. É, né, não? O que você quer? Um C, velho. Quer ver? Manda Guardians. Ah, é um pouquinho mais rápido que mim. O robô tá com nós? Uhum, é, apareceu ele pra chamar, você não viu? Ele não sempre vi. Dá duas opções, você quer chamar um tribotes ou chamar um outro? E você escolhe um. Ele aparece. Tem um negócio brilhando aí em cima. Não dá nada. Ah, grana. Caralho, as coisas ficam escondidas mesmo, hein, velho. Pode pegar, eu tô cheio. Estranho, tô com um quarto aqui.
Cara, que da hora esse sistema. Achei uma coisa aqui. Olha só. Tem munição aqui dentro, se você quiser. Tem armas, ó, se você quiser trocar. Tô indo aí, peraí. Lancer... Não, não, na verdade não tem arma, só tem lancer retro aqui. Ah, não. Não é arma, é para um pacote de munição. Sabe o que eu tô sentindo falta? Nossa lanterna, cara. Beleza, vou matar o escritório. Ah, ah tá. Ih, quer ver que é os updates lá pra fazer? Árvore. Como é que é o nome? Árvore de habilidade? Eu ia falar árvore genealógica. Aí. Tô pronto, cadê você? Eita. Tá vindo. Avança. Saiu! Chegar perto ali. É, tirando o bagulho vermelho. Olha onde atira. Lançando granada de fragmentação. Lançando granada de fragmentação. Oh, cuidado com a mira. Lançando granada de fragmentação! Vai explodir! Jogando granada de fragmentação! Vai explodir! Foi! Foi nessa! Tem pulsação! Olha o lança-cerca, tem um bicho ali, cara. Tem. Perdido. Ficou travado no meio do... Vixe, parece que eu vi um monte passando ali atrás. Nossa senhora. Tem uma arma escondida lá em cima, ó, só pedir pro bicho pegar. A do bom shot. Nossa senhora! Opa, pronto! Vamos achar o escritório! Que foi? Que... Agora foi. Bem na face! Viu o barulho que fez? Eu só vi a explosão, só, né? Nossa senhora! Opa! Coletébulo! O escritório de comando é aqui, mas a porta tá trancada.
Ah, tem coisa lá. Ei, tem tudo. Vê onde vai dar. Ah, então o Baird quer dados perdidos. E como dá pra identificar? Bom, tipo, se foi tirado da rede, deve ter armazenado em algum tipo de disco externo. Mandou bem, Dave. Coletar. A planta. Esquema do martelo da Aurora. Sabe? O pai dele criou, né? Uhum. É o 3, né? Que a gente vai até lá, né? Final do 3. Beleza, escritório de comando. Vamos embora. Qual o bagulho do Gears ali, ó? Da engrenagem, ó. Aonde? O cartaz. Aqui, ó. Quer ver onde eu tô? Ah, sim. Easter egg. Protege sua família, seus amigos, casa. Aí, não sei falar, ler inglês, não. Home eu sei que é casa. Home. Como é, os inimigos não vão parar enquanto você não derrubar eles. É? Certo, ainda tem a foto defendo do Master Chief ali. Defendo sua família. Abre isso. Eita! Beleza! Central, boas notícias! Achamos seus dados! Agradeço, Delta! Nossa. Ei, sabe o que vinha a calhar? Reforço! O quê? Onde você tá? O Silo, achamos! E estão todos em cima da gente! Merda, a gente tá indo! Mas deixou o mapa tipo bem, né, diversificado um pouco, né? Uhum. Aquele negócio linearzão, apesar de ser ainda, sentido, né? Mas ainda tem umas portinhas a mais, né? Pra dar um agrado. Tem um monte de coisa a mais. Segura aqui. Ai, eu vou pegar a reprodução de arma. Até o bicho grita, granada de fragmentação. Granada. Fica no chão. Essa, não viu uma voz rouca? Granada de breve, fragmentação. Cara, que delícia atirar nesses grub. Gosto. Olha isso. Nossa senhora. Coisa linda de se ver. Serra, sala de controle liberada. Que bacana que vocês apareceram. Ah, sem problema. Tá não de nada? É, acredito. Ótimo. Então acho uma porta pro Dave se encaixar. Ele inicia o lançamento. Ah.
Na hora que você terminar, eu puxar o botão. Marcos, você conhece bem. Quão brava ela vai ficar se a gente puxar aí. É todo seu. Todo seu. Thank you. Controle, é com vocês. Sequência de lançamento. Primeira etapa pressurizada. Iniciar lançamento. Erro. Ah, temos um problema. A escotilha não tá abrindo. Mas é claro. Eu vi que tava fácil demais. Bert, opções. Sai daí. As portas não vão proteger vocês de um foguete explodindo. Beleza, então tá. Vamos. Energia hidráulica externa ligada. Não. Vamos abrir a escotilha. O quê? Moleque, escuta o seu velho. Vocês têm que sair daí. Não, a gente veio aqui pra isso. Agora vamos até o fim. Nossa, eu fiz um tweet no Twitter. O Léo Lins deu RT. Tô até agora recebendo mensagem. Você tá brincando, legal, velho. 300 mensagens já no Twitter. Não tô nem lendo, mas o celular não para de apitar. Que legal. Que merda, gente! Droga, eu preciso aprender a parar de te seguir. Ah, boa sorte então. Agora vou matar essa escotilha. Nós dois de novo. Sei lá. Nossa senhora! Ei, sou eu! Temos que passar por esse vão! Pulsação! Tem! Abaixa essa plataforma! Grande sniper. Como é que você tá de missão também, tá ou... Tô bem, pedindo que o robô buscar mais um ali. Pegar a bolsa aqui então. Ai do céu, isso não é fogo não, bicho. Que isso, rapaz. Não, não, achei que era um tanque de gasolina. Beleza! Abriu. Nossa, tem tudo pra caramba! Ah, caí. Ah, futsal, vai cair. Tô sangrando. Olha aqui. Tá vendo? Ah, pico. Merda. Qual é? 15 segundos para lançar. Vamos nessa.
Corre! 10 segundos para lançar. Sim! Não dá tempo! Vamos lá! Tadinho do robôzinho. Acelera! Não! O Dave ainda tá lá! E daí? Mas ele é só um robô! Isso não é culpa dele! Nossa, eu tenho o Tale Collection definitivo. É nada. Tem o Walking Dead as 4 temporadas, o Michonne. Quente, quente, quente. Ah, pelo jeito é só 1000G? Pra tudo isso? Será? Não, acho que dá 1000 cada um, não é? Igual o Collection lá, não é? Não? Será? Sam, prontos para extração. Ah. Mas digital? Quanto passa com isso? Digital. Caramba. 180 conto. Eita, bichinho. É. Salvar da falência. Skybound Games. 45 GB. Deixa eu dar uma olhada no TA, como é que é. Bem-vindos, meninos. Ah, só uma coisa. A Jean ficou sabendo das nossas férias na Martelândia e, como eu previa, ela não gostou nada. E agora que ela já gritou comigo, ela quer gritar com vocês. Todos vocês. É, meu G. Puxa. Cada episódio assim, cada episódio é 20G. Não, cada episódio? Então é 1000G cada jogo, não é? Não, não. Por exemplo, o Walking Dead, primeira coisa, são 5 episódios. 6 episódios a primeira. São 6 episódios. A temporada 2 são mais 6. Não, mais 5. Depois o New Frontier é mais 5. Depois o Michonne é mais 3. Daí o final é mais 4. Os caras não sabem ganhar dinheiro, né, velho? Fala a verdade. Se mete 5000G isso aí, velho. Nossa, vendi igual. Pode tentar se provar. Porra, 4000G, quem é que não ia fazer? Eu fiz o que era necessário. Os caras é pista. Por que você tá falindo essa porra? E você sabe. Tem que aprender com a Tatalaika, como que faz? É. O que aconteceu? O que você acha? O que sempre acontece? Ei. O Marcos era tão legal, o Marcos ficou chatão, né? O Fili. Sabe que ele se importa com você, né? Bom, você deve saber como é 1000 vezes melhor do que eu. Tá bom. A gente vai entrar. Vamos, Dave. Falar isso não foi muito legal. Sim. Eu sinto muito. A questão é que vocês são mais parecidos do que admitem ser. Ah, grosso. Grosso igual seu pai, ela fica assim. Os dados estão aí, Damon. Mas o que é isso? Achei que o satélite novo se vincularia automaticamente aos velhos. Não consegue. Nossa, o Damon é pior. Pegar a água, peraí, já vai. Vai lá. A precisão rastreia. Parecendo o pai do Marcos, viu? Valeu por essa, Iris. Sua emoção vocal. Ele vai pedir pra você fazer umas coisas e você pode fazer, né? Sozinho. Beleza. Para de falar. Tá. Então, eu ainda não achei os outros satélites do martelo da Aurora. Mas vendo o lado bom, eu inventei sem querer uma IA que entende sarcasmo. Aqui. O HD que você queria. Talvez ajude. Acha satélites perdidos? Eu duvido. Mas eu vou dar uma olhada. Eu, peraí. A gente fez tudo aquilo pra nada? Ah, vai disparar sim. Mas só com um satélite funcionando vai ser difícil controlar o feixe. Ah, o que o Dave tem? Ah, ele tá com os probleminhas. Que tipo de problemas? Ah, daquele tipo. Eu sei que eu vou me arrepender disso. Ok. Pessoal, esse é o novo Jack.
Quando é que você teve tempo pra fazer isso? Quando eu tive tempo pra fazer isso? É isso que eu faço. Eu fico aqui fazendo coisas que vocês não valorizam e acabam quebrando depois. Tá, e qual é a diferença dele? Novas variedades de comportamento, varredura melhorada, combate aprimorado e módulos de suporte. Ele é literalmente o único. Uhum. E ele é todo seu. Agora, se me dá licença, eu tenho um montão de satélites pra tentar achar. Dane, só falta encontrar 15 satélites. Obrigado, Iris. Mais sarcasmo pra sua biblioteca crescente. Antes de começarmos, Dane, o seu módulo de combate genial está pronto. A palavra genial foi usada com sarcasmo. Foi compreensível? É melhor equipar esse módulo logo. Vai deixar o Jack pronto para combate. Ai, vou curtir isso. O Jack vai ganhar o que eu batizei de Flash. Cega e atordoa o inimigo. Cortei. Beleza. Fez um negócio do Flash, hein? Uhum. Fazendo aqui. Abrir o menu do Jack. Deixa eu ir. Preparado e ativo. Agora vamos lá. Eu te mostro. Aqui. Muito bem. Pega uma arma e se protege. Aí nós começamos o teste. Ativo o Alpha 331. Claro, Dane. Então, imagina um algo que está bem confortável numa proteção. O Flash do Jack corrige isso. Pelos parabéns, você não entendeu nada do propósito desse teste. Use o Flash primeiro, depois acaba com os tibis. Iris, reinicia. Foi mal. Cadê uma dura, velho? Ficou pistola, cara. Nossa, mira na... aperta o Y. Mira, aperta o Y. Mira no inimigo e aperta o Y. Daí vai lançar o flash. Beleza, agora. O inimigo levanta, você atira. Nossa. Isso pode ser hoje. Porque o flash agora atordou ele. De novo com vários alvos. Iris, ativa o Alpha 332. Cuidado, Dane. O Jack tem que redirecionar energia entre flashes. Quando recarregar, vai de novo. Alvos de detecção detectados. Bom trabalho. Pode fazer de novo se quiser. Quanto dele está? Sem ofensa, mas o Jack é meu nome. Fico feliz por você, por vocês dois. Mas preciso que depois passarmos por estante e saia logo daqui. Quer se livrar da gente? Ah, você reparou. Enfim, melhora as habilidades do Jack com os componentes certos. Antes de ver a Jim, passa no arsenal. Pode ter um pra você pegar emprestado. Ah, com certeza vamos fazer isso. Ótimo. Agora eu posso trabalhar. O que o Dane quis dizer é que tem afazeres mais importantes. Valeu aí, Iris. A fraqueza é um dos traços mais... louvados da Iris. Sei lá de onde ela tirou isso. Deixa eu então. Esse aqui, coletável? Então, Bert, eu sei que você ficou meio puto quando... Quem que era a foto? O que você tá achando?
fotografia do esquadrão Kilo. Uma velha fotografia parece o antigo esquadrão The Bird. Ah, é o jogo do. Do. Do Gilgamesh. O verso diz: Cole, Bird, Sofia, Hadouk. São um bando de crianças indo à corte marcial perseguindo Karen. PS, descansa em paz, meu cabelo. Que massa, velho. Também é o Bird mesmo, esse careca aí, ó. Caralho, nem parece ele, mano. E careca de cavanhaque branco. Da hora. Ok, Bird. A gente mantém contato. Tá bom, pessoal? Vambora. Tudo bem. Faz o seu lance. Vamos lá! Como é que tá sem perna aí? Aí, Paz. Como é que tá a vida na retaguarda da tenda? Incrível! É, mas nem todos podem ir numa missão secreta. Ah, é? Como ficou sabendo disso? Isso é um exército, não um monastério. Tá bom. Então, vamos deixar você com a importante tarefa de dar suco numa mata. Finalizar treino. Era esse o lixo de merda? Lixo de merda? Tem teorias? Não, eu não sei. Talvez seja um lixo com merda dentro. Ou a merda de alguém que comeu o lixo. Tá legal, foda-se. Vou tornar isso aqui interessante. Você e eu, no pau, agora mesmo. E como derrotar você pode ser interessante? Ui! Pau! Sim ou não? Eu nem vi as informações. Quer entrar nessa também? Acho que essa disputinha de quem tem o pau maior me deixa em pequena desvantagem. Ou, talvez não. Engraçado. Vai encarar ou não? Eu vou sim. Qual é, cara? Vamos só pegar o que é e sair daqui. Não, vai ser divertido. O luxo dessa diversão. De novo, faz. Manda. É o seguinte, faz. Robôs ajudam você a treinar, mas eles não revidam. É contra a programação, mas explica. Seu excesso de confiança. Faz muito sentido. Quer um conselho, Fênix? Não, eu tô bem. A Jean adora ter uns queridinhos. Mas nunca por muito tempo. Viu que divertido? Vai se fuder. Beleza, agora que o momento patifaria do Faz acabou, vamos atrás do componente? Pega um componente emprestado. Vai fazer o superão? Ah, que não dá, mano. Não deixaram nenhuma. Deixaram nenhuma animaçãozinha pra fazer um supino aqui, pô. Mancada. Sair no soco com alguém. É o nosso componente. Vamos pegar emprestado. Ou roubado. Emprestado, roubado. É só uma questão de duração. O que será que ele faz? Melhores reparos já que regenera saúde mais rápido. O que não é melhor aqui? Ah, dá pra o flash. Eu vou usando essas coisas. É o único que tem disponível, né? Certo, vamos ver o que ele faz. Ah, não consegui melhorar nada aqui, não. Será que é porque você já melhorou? Tem ponto isso. Aperta o select aqui. Você vai na melhoria, aperta. Aí você aperta o X pra comprar melhorias. Aí ele vai abrir uma janela e você escolhe qual que é. Entendeu? Vou dizer que estou adorando o novo Jack. Quero testar logo em campo. Tenta controlar. O que, que isso faz? Melhor eu reparo. O papai deve ter tido bastante tempo a sua. Da hora, velho. Tem que coletar, deve ter coletado por aí, perdido, hein?
Eu achei mais um componente. Ih, Kate tá com problema na cabeça. Kate. Você tá tomando anticoncepcional ainda, Kate? Gravidez isso aí. Tá em dia, cara. Capir. Tomando capir. Uma coca. Quem tá ali no quadro? Barak, Hitler, Dom Pedro I. Vou ser bem clara com relação a essa arma. Não tenho seu otimismo. Ah, merda, os robôs na cara, né? Me acusam de ser otimista. Sim, bom. Só quero te lembrar que sua esposa... As promoções da semana enquanto tá acontecendo. Pensei que respeitaria os desejos da Ellie. Vou fingir que não. Red Redemption. Pelo bem de nós dois. A Anya iria querer que você... Não se atreva. Esperando entrar na Game Pass essa bexiga aí, velho. Adoraria jogar. Esse é o que você acha. Eu não... Alô, Sonic e os Resident Evil em promoção. Você, os Battlefield, de 360, né, eu tô falando. Os Battlefield e os Red Resident Evil. Vamos usar como chega agora. Eu honro a Anya. Eu amava a Anya. Vê o que tem fácil de gamer score. Não ligo se não acreditar. Quando o meu programa... Tem o Black White Bushido, mas essa não leva mesmo. Foi voluntário. Isso eu já tenho. Coffin Dodger, 7,59, acho que eu vou pegar isso. Sabe quantas crianças vivem hoje graças a ela? Ela devia ser enterrada aqui, não acha? Com os líderes supremos. O povo precisa dessa inspiração. Sua inspiração. Hyperdrive Massacre, 3,80. Primeiro-ministro. Nem sei se é bom de GamerScore. Dando uns 500G tá bom, por 3,80. Verdade. Mande entrarem. Ó, North, 5 reais. É fácil de GamerScore. Ah, tenente. Renan Gobachev, 4,75. Primeira ministra, eu posso explicar. Fica à vontade. Dá pra fazer uns 800G bem de boa. Explique como lançar os mil dá um pouquinho de trabalho, mas dá pra fazer, né? Renan Gobachev. Sem entender, né? Resident Evil do... Nossa. Tenente, o martelo da Rocket League. Game Pass, não precisa comprar. Seu pai sabe disso tanto quanto qualquer um. Não é que eu não confie nas armas, primeira ministra. Não. Tacoma, glorioso Tacoma, 10 real. Oh, Tiny Troops Joint Op, 7 reais também. Meu Jesus. Acredite, o martelo da Aurora não vai ser reativado. Nem fraco. Ixi, eu não quero reativar o bagulho, mano. Um relatório sobre a evacuação do acampamento 2. Estão evacuando o acampamento 2? Old Coffin Jollers. Está havendo atividade no cemitério próximo. Chefe Carmine, relatório. Ó, Carmine. Precisamos de ajuda. Por favor, fale devagar. Mande reforços, já. Mobiliza a 4ª divisão. Vamos comandar o envio de reforços. Certo. Vão. James, a gente está perto. Onde eu devo ir com a Kate? Portal principal. Não deixem mais ninguém entrar. Você tá ligado que eu sou o oficial responsável aqui, né? E vamos ajudar o Carmine no centro da cidade. Acampamento da CGO 2. Não acredito que voltamos aqui. Cumprimos o dever. Vê se supera isso, irmão. Superar? Chat, dá um tempo. Bom, vamos ver o que tá pegando aqui. Merda!
Olha. Se segura. Sai, sai, sai! Não! Corre! Corre, caralho! Caiu, tio. E agora não se separou, né? Uhum. JD, Cole! Vocês estão bem? Estou bem! Eu tô com a porra de um Raven na minha cola! Não tá tudo bem! Sai, foda! Hel, cadê você? Calma! Estamos indo o mais rápido possível! Não senti firmeza nisso! Nossa, agora vai me dar sufoco. Hel, a gente tem que descer lá! Ah, vocês vão virar picadinho, parceiro! Eu sei, eu sei! Nossa, explodiu na minha cara, mano. Tá. É que você não viu onde é que eu tô, né? Eu tô prensado embaixo do monte, quando só tá o braço de fora, eu tenho que ficar atirando nos bichos. Caralho, que massa. Mas deixa com um dinamite e não dá nem. JD, não vejo nada! Tô paralisado! Aguenta aí, Cole! Del, Marco! A gente tá preso aqui! Não vamos! Tem dúvidas aqui em cima! Merda, tem aqui embaixo também! Não deixem esses merdas chegarem na gente! Jube do inferno! Eu odeio essas coisas! JD, Cole! Vocês estão bem? Estou bem! Eu tô com uma porra de um Raven na minha cola! Não tá tudo bem! Ah, tô vendo você deitado aqui. Del, cadê você? Boa. Calma! Estamos indo o mais rápido possível! Não se divirta nisso! Descer lá! Ah, vocês vão virar picadinho, parceiro! Sei, eu sei! Ah, agora o robôzinho tá me ajudando, antes ele não tava. Ah, como assim? Não tinha nada na minha volta? Como é que explodiu? Ah. Tinha nada na minha volta, vou até olhar o replay aqui. O único cara que tinha, o robôzinho explodiu. Será que é aí que tem que fazer alguma coisa pra te ajudar? Eu não tô fazendo. Peraí. Nossa, não sabe o que aconteceu. O robô atirou no cara. Só que o cara, o bicho tava com uma granada grudada no corpo, né? O robô estourou o cara e a granada voou no meu lado. Vamos! Tem aqui em cima! Perto, até aqui embaixo também! Não deixem esses pernas chegarem na gente! Juve do inferno! Eu odeio essas coisas! Vocês estão bem? Estou bem! Eu tô com uma porra de um Raven na minha cola! Não tá tudo bem! Hel, cadê você? Calma! Estou indo o mais rápido possível! Não senti firmeza nisso! Hel, a gente tem que descer lá! Ah, vocês vão virar picadinho, pai! Eu sei,
aí. Agora foi, passando. Parou de vir, bicho. Ah, eu não consigo descer, não, mano. Eu tô esperando alguma coisa que tem que fazer, não sei. Ó, tô apertando o LB aqui, ó, não fala nada. Ah, eu acho que vou ter que fazer alguma coisa com o robôzinho aqui, quer ver? Não. Virando em você aí. Atira neles! Não na gente, animal! Aí eu tava preso. Atira nele? É que eu atirei no cara aqui também. Ah. Estão onde? Tô em cima de você. Aí, Jack. Agora eu não sei, né? Chegou. Tem que fazer. Peraí. Deixa eu andar mal um pouquinho. Pelo recinto aqui onde eu tô. O meu parceiro tá olhando pro outro lado. É pro lado que ele tá olhando, então. Vou pro gol, sei. Vou. Já aconteceu de bugar comigo já também. Não. Já pretendo não fazer botão. Consegue pedir pro robô fazer alguma coisa? Só soltar a pulsação, só. Já acabei de soltar. Aqui aparece defesa dos Juves, mas eu já me defendi. Já. Ligou, vamos nessa então. Certo. Mano, continua. Beleza, boa noite, obrigado aí, velho. Valeu, até amanhã. Falou, é nóis. Valeu, tchau. Tchau.